nesta Semana da Igualdade da CGTP, vamos demonstrar que não há igualdade se não houver emprego de qualidade. Temos que lutar e continuar a lutar contra a precariedade, pela igualdade salarial, pela defesa e efetividade dos direitos de maternidade e paternidade, pela conciliação efetiva e respeito pelos horários de trabalho, pelas 35 horas, pelo aumento dos salários e também contra a violência e o assédio nos locais de trabalho. Tudo isto vai estar na rua.